tô jogando Agry, BURDS, né, galera? Pra quem não sabe, esse jogo é assim. Eu tenho que derrotar o vermelho, ó. Eu não posso derrotar o ponto azul. Porque os pontos azuis, eles são do meu time. Os vermelhos, eles são do time. Dos Agry. Estratégia. Eu acho que a minha estratégia é um pouco burra. Quebrar esse talento aqui, ó. Foi muito burro. Foi muito burro essa estratégia. Ah não, vai ter que ir perto ainda não. Mas tem um salvo ali. Tem uma barreira protetora. Esses pontos vermelhos aqui, ó, jogando esses passarinhos aqui. É um passarinho. Quem nunca assistiu o Joguei, ele tem um vídeo, na verdade um vídeo não, um filme, uma série, não sei. Mano, a série tem, eles mesmos, tem eles. Na série esse tem a bomba, mas eu acho que o que mais fala é vermelho, eu acho que ele vai usar menos estratégia do que eu. Ele vai criança que me ajudou. Eu vou ganhar essa partida. Agora. Não! Se o cara não tivesse usado o poder de trocar, galera, teria vencido.